Olá, turma! Tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira e a nossa aula está começando. Estamos no mês de agosto e é nesse mês que comemoramos o Dia dos Pais. Um dia todo especial para homenagear e agradecer ao papai toda a companhia, suporte e carinho recebido ao longo das nossas vidas. Agora vamos iniciar a nossa aula fazendo a oração. Querido Deus, obrigado por esse dia lindo. Te agradeço pela minha família e meus amigos. Que eu aprenda tudo que for ensinado hoje. Agora, vamos olhar o calendário para saber que dia é hoje. Hoje é quinta-feira, dia 11. Do mês de agosto do ano de 2022. E a nossa data fica assim: 11 de agosto de 2022, que também podemos escrever 11 do 8 de 2022. Agora chegou a hora do desafio Semana do Papai. Desafio de hoje: eu conheço o papai. Escreva o nome completo do papai no caderno. Escreva também a profissão dele. Capricha no desafio. Eu tenho certeza que o papai vai ficar muito feliz. Tenha uma ótima aula!